Não, Jesus! Com essa pintura toda, isso não é coisa de Deus, não, do diabo. Não, eu sou o diabo. Não é o diabo que eu não tenho certeza, mas a pintura não é de Deus. Aqui é o meu retrato, meu pai. Senhora, não vá, me respeite! Não vá, senhora, volte! Volte! Diabo não, é Jesus! Jesus! Era pra você sair descalço, Jesus! Não te toque e sai de meia, araquém! O carro vai bater!